CRS o Caritas Baukau inclui autoridade Vikeke, Kuda Iwang Rihung Rua Atusida 50 Resin 5 e a Suku Wagai posto ao su fim da semana. Hafoin Kuda Iwang representa administrador município Vikeke actual administrador posto ao su Sebastião Ferreira Hateteng. Iwang Hirak ne Kuda Insa to assegura o Hira inundação tambarai halai contribuiu mas su sisidran hotu. Nebete si no estraga ai hori su ne husu ato comunidade cuida ai Hirak nune. Moris Bele ato preserva rai. Noni te estraga tene ai hori shira pas com que tene a rai bele halai. Kata kraya lai tamba ita kwandu o arbiru, suno arbiru. Nini rai kwandu dodok, rai belemun. Pating, erosang, kraya lai, deslizamento da terra, acontece. Ita nia práticas humanos, neve maka estraga, ita nia eurishira. Sefe escritório Ceres Bacó Alberto dos Reis Freitas Satete. Processo reflorestação nerasi pedido husi suku ensa atu preserva ai horis nebe precisa tinambarak maka desenvolve an atu kuda ai hirak ne bele substitui ba uza necessidade lor lorom ba umalarang. Fica area sira nebe ke risku atu alo atividade reflorestação. Jadi atividade nebe kita uin itali uramutu kenene plano husi komisau gestão desastre suku wagia. Ya sana kena kita tetesi, asal tanya tahan fuan animal lebih kita tahu yang luar. Ya sana kena kita habai, kon marah nama kita beli sun. Dan ne, kalau kita tanya, fula luar fula tol, ni ya sana kita faham lebih itu ni aktiviti ekonomi apa, konsumsi malarannya, lau nafatin. Oportunidade nesse fido suco wagia aquele Simenes Guterres admite a nessa autoridade local precisa tebes ba apoio husi parceiro sira ato hamata kika suco ne nia beleza mas be a nessa líder suco se fosansão ba nia comunidade tui regra suco nebe maka iha ona wahira comunidade tesi no sunurai arviro ai ua nini a resultado kata ai ua sira nebe ke itakuda itabot sira hatene e a balo que assegura meu ambiente, apuras meu ambiente e assegura e tenha raiz ir a neve que for ameaça da natureza e ramos aí neve que aí o a neve que ato oferece energia para e tenha saúde. Enquanto aí neve macacura macanessa abocat sabraca mahoni kakeu no aí matandukur inclui dud bitiver barra hectares e da resi. Entretanto, o programa não implementa os CRS Bacau, não retam fundos os Caritas Austrália, não retam participação máxima, os comunidade no líder posto no segurança. Vasilo Carvalho, ba RTTeli. Atu retam informação factuais não atuais, que ta haluha, inscreva e ha canal RTTeli, hanehan botão notificação. Fo comentário, não fa retutam, ba mídia social Siraceluk.